Bom dia, povo! Hoje Deus nos agraciou com essa chuva maravilhosa que tá caindo, ó. E as plantinhas estão felizes da vida, elas estavam mais secas, sabe? E agora estão felizes. Chuvinha, água para elas tomar. Mãe natureza cuidando delas, né? Lá do outro lado tem as roseiras também, ó. As minhas margaridas estavam murchando. Hoje eu teria que dar água para meus pés de tomate que estão plantados ali, os pepino, pimentão, mas não precisei. Graças a Deus a chuva veio.